Olha lá a nossa reportagem nesse momento. Aqui na região do bairro Fogueira, acompanhando toda a movimentação. A polícia logo ali à frente. Parece que prenderam os marginais. Olha lá, vamos ver se a gente consegue mais detalhes. Uma grande movimentação de viaturas. O helicóptero do Graer também já está por aqui. A nossa reportagem acompanhando toda essa movimentação. O repórter Wellington Jones esteve acompanhando uma movimentação de viaturas registrado nesta manhã de segunda-feira, 6 de julho de 2015, na zona rural da cidade de Borrasópolis. Tudo começou após um assalto na agência do Banco Sicredi, no município de Caloré. Segundo as informações, os indivíduos chegaram no local atirando e teriam levado uma certa quantia em dinheiro que não teria sido divulgado. Na fuga, eles seguiram sentido a cidade de Borrasópolis e quando estavam entrando na cidade, atiraram contra a viatura da Polícia Militar. Logo após, empreenderam fuga na região do bairro Fogueira, que fica na zona rural da cidade, sentido ao Rio Ivaí. Viaturas de toda a região foram mobilizadas, Jandaia do Sul, Bom Sucesso, Borrasópolis, inclusive o helicóptero do Graer, grupamento de resgate aéreo da Polícia Militar. Quando chegaram no quilômetro 15 do bairro Fogueira, na barranca do Rio Ivaí, região conhecida por existir algumas chácaras de lazer, os meliantes abandonaram os veículos. Antes, conversaram com alguns pedreiros e agricultores que trabalhavam por ali. Inclusive, chamaram um deles pelo nome e pediram permissão para pescar, como forma de disfarçar. Logo, chegaram as viaturas e o cerco foi fechado em toda a região. O local é de vegetação densa, com matas e lavouras de milho, o que dificultou a ação das autoridades, mas em 2 momentos os policiais chegaram a visualizar os meliantes correndo pelo local. Eles ainda não foram presos. O helicóptero do Graer continua acompanhando e toda a movimentação de viaturas do 10º Batalhão e da 6ª Companhia da Polícia Militar. A nossa reportagem também continua acompanhando.